Olá, meus amores, tudo bem? Meu nome é Regiane, sou do canal Adoradores do Tarô, Cigana Maria Rosa, e hoje eu vim com o seguinte tema: como está a cabeça dele ou dela em relação a mim? A mim não, né? A vocês. Se inscrevam no canal, apertem o sininho de notificação. Deixe um comentário para mim, tá? Da onde vocês estão falando, da onde vocês estão conversando comigo. Deixem para mim sugestões de temas. Montinho 1, montinho 2. Diamante vermelho, diamante cor-de-rosa. Compartilhe este canal para as pessoas que estão precisando, né? Para uma palavra, um direcionamento. E deixe um gostei para mim, para o crescimento do canal, tá? Nós vamos trabalhar com o Osho, com o tarô, com o baralho cigano e o baralho cigano. Do mesmo jeito como eu sempre faço, eu vou monto os montinhos e vocês escolhem, tá? Vamos lá? Montinho número 1, montinho número 2. Como está a cabeça dele? Relação a mim. Vamos lá, Opchauriô. Peço licença, anjo da guarda de todos os consulentes que estão assistindo esse vídeo. Salve minha mentora Maria Rosa, Opchauriô. Salve todo o povo cigano. Assim seja, assim é. Vamos lá. Montinho 1, montinho 2. Opchauriô, salve sua sursa, salve minha mentora, Maria Rosa, salve todo o povo cigano. Opchauriô. Enquanto isso, vão se inscrevendo no canal, vão deixando um gostei para mim, para o crescimento do canal. Compartilhem esse vídeo para as pessoas que estão precisando de uma palavra, de um direcionamento. Como está a cabeça dele sobre mim, perante a mim? Opchauriô, salve sua sursa. Vamos lá, vamos saber como está a cabeça desse ser de luz. Mais tarde, se der, eu venho com uma outra jogada da rival, tá? Se eu não conseguir subir hoje o vídeo da rival, eu subo amanhã, tá bom? Opchauriô, salve sua sursa. Vamos saber como tá a cabeça desse ser de luz sobre vocês hoje, né? Vamos saber? Montinho 1, montinho 2. Diamante vermelho, montinho 1. Diamante cor-de-rosa, montinho 2. Vamos lá? Escolham, faça sua escolha. Se precisar dar uma pausada, pause o vídeo para vocês escolherem. Quero lembrar vocês que são muitas energias. Vocês pegam o recado que cabe para vocês. O que não couber para vocês, deixa para o amiguinho do lado, tá? Se vocês quiserem uma tirada só com a energia de vocês, eu tô com promoção. Vocês me chamam pelo WhatsApp que a gente agenda, tá bom? Tá na descrição do vídeo. Tá? Já escolheram? Vamos começar? Montinho número 1. Diamante vermelho. Vamos lá.
Boa leitura para vocês. Vamos ver como está a cabeça desse ser de luz hoje. Relâmpago. Vamos lá. 5 de paus. É, porque tá escrito em inglês aqui, eu não entendo muito bem, mas nós vamos chegar lá, vai. 5 de paus. 4 de espadas. E as de paus. A chave. A âncora. E o chicote. Ih, teve briga hoje, é? Cheiro de luz tá bravo. Os ratos. A torre. E a cruz. Olha, meus amores, o negócio tá feio hoje, hein? Vocês brigaram com esse ser de luz? O que que aconteceu? Olha aqui, ó, olha o que já deu, ó, relâmpago, olha a torre, olha as quedas. Cabeça desse homem tá fervendo hoje. Ou ele brigou com vocês, ou ele brigou com a rival, ou ele brigou com alguém. Com alguém esse ser de luz brigou, tá? Ele tá muito em conflito na mente dele, querendo ter forças para conseguir, sabe, tomar uma decisão na vida. Só que ele tá muito mental, né? 4 de espadas. Ele tá brigando com todo mundo. Tá brigando, acho que, com ele mesmo. Não sei com quem ele brigou hoje. Só sei que o negócio foi feio. Olha o chicote aqui, ó. Tá? Mas isso, sabe o que tá me parecendo? Tá me parecendo aquele negócio. Ele gosta de vocês, tá? Ele sente um amor por vocês, só que ele não quer admitir, tá? Ele sabe que ele tem que fazer uma decisão. Ele sabe que vocês é a estabilidade dele, que vocês é o porto seguro dele. Só que ele fica brigando com ele mesmo. Briga com ele, briga com os outros. Ele desconta, né? Tudo nas outras pessoas. Olha aqui o sofrimento e o desgaste emocional. Olha. Não tem como não falar. Só que uma coisa eu falo pra vocês. Essa situação de vocês é uma situação kármica. Tá? É uma situação kármica. Não adianta ele correr de vocês. Não adianta ele falar que não quer mais saber de vocês, que acabou, que agora é definitivo. Sempre vai voltar. Ele sempre vai voltar no caminho de vocês. Até fechar o ciclo de vocês. A hora que fechar esse ciclo, aí tudo bem. Aí acabou. Entendeu? Mas vocês resolveram isso em outras vidas, não de agora. Vocês assinaram o contratinho lá. Sabe, não tem como, não tem o que fazer. Não adianta vocês ficarem brigando por isso. A única coisa que eu falo é que tem que aceitar. Não adianta. Você vai brigar com o universo? Você vai brigar com o destino também? Com quem mais você vai brigar? Deixar acontecer isso com você e você acabar ficando doente? O ser de luz acabar ficando doente, por quê? Porque ele quer... Quer ser orgulhoso? Não quer, sabe, o ego? Brigar com o ego? Sabendo que vocês dois têm um karma para seguir, um karma para ficar juntos. Você ama ele e ele te ama. Só que ele não aceita. Você aceita, mas ele não aceita. Até quando ele vai querer ficar brigando com isso? Até quando? E isso não sou eu que tô falando, hein? É as cartas. Olha aqui o relâmpago. Vocês viram que eu embaralhei na frente de vocês. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer, entendeu? É uma relação kármica, é uma relação espiritual, gente. Olha aqui. É uma relação espiritual. Também não adianta ele querer ficar com outra. Não adianta ele querer arrumar uma rival, ficar com contatinhos, não vai adiantar nada.
porque ele sempre vai acabar voltando para você, tá? A hora que você falar chega, não quero mais, aí que as coisas vão piorar, tá? Porque ele vai ver que ele perdeu o grande amor da vida dele. Aí a gente não vai poder fazer nada, né? Porque aí ele não quer, você também não quer, então vamos deixar esse karma para outra vida, né? Porque vocês vão voltar, né? Se vocês não ficarem aqui nesta vida, como vocês têm esse karma, tá? É um karma espiritual, vocês não vão ter que voltar em outras vidas. Não vai adiantar. Não vai adiantar. Não vai adiantar. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Montinho um respondido. Tá? Vamos tirar um conselho do nosso pauzinho pro Montinho um. Você é uma pessoa muito realizadora, com muita fibra, tanto que até se torna afobada. Não adianta querer correr 100 km por hora em primeira marcha. Relaxe, faça uma coisa de cada vez e tudo vai ficar mais fácil. Tá vendo? Paciência. Paciência é o que me remete aqui. Tá bom? Vamos lá para o montinho 2. Como está a cabeça desse ser de luz em relação a mim? Vamos lá. Boa leitura. Deem um joinha para mim, que vocês estão gostando dos vídeos, para o crescimento do canal, tá? Eu quero agradecer aos inscritos e aos não inscritos que agora estão vendo o vídeo. Que eu peço para vocês que vocês deixem um joinha para mim, tá? Se inscrevam no canal e apertem o sininho de notificação, tá bom? E falem comigo nos comentários. Vou gostar muito de responder todos vocês, tá? Compartilhe esse vídeo para quem precisa ouvir uma palavra, um direcionamento. Como está a cabeça do ser de luz por mim hoje? Vamos lá? A inocência. O eremita, a morte, as de ouros, ramalhete, rato, cavaleiro. Vou colocar mais para cima aqui para vocês poderem ver, né? Espera aí. O cão, os peixes e a cegonha. Bom, esse daqui, minha gente, meus amores, esse aqui já tá mais calado, né? Já tá mais quieto, tá se fazendo de inocente, né? Ele faz, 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 faz. E na hora H fala, ah, eu não fiz nada, eu sou inocente, não quero saber de nada. Ele tá assim, ele tá fechado no mundo dele, tá? Tentando descobrir o que que ele quer da vida. Ele tem um sentimento de posse muito grande por vocês, tá? Ele tem um ego muito grande, o um sentimento de posse num... Não quero desapegar do passado, não quero desapegar desta pessoa. Trazendo muita confusão mental para a vida dele, trazendo muitas brigas, sabe? Muitas perdas de energia. Querendo começar algo novo, mas ele não consegue, ó. Ele não consegue. Ele não consegue. Sabe? Que, sabendo que vocês é o amor da vida dele, também. Também. Sabendo que a felicidade tá ali e ele pode dar um passo, que a felicidade dele tá ali. É só ele dar um passo, mas não quer. Ele não quer se movimentar. Ele quer ficar quieto.
Ele quer se guardar dentro dele para saber o que ele quer da vida, o que ele vai fazer. Tá? O espiritual tomando conta disso também, porque o cão para mim é uma carta espiritual. Ele pergunta também de por amigos de vocês, como vocês estão, sempre querendo saber se vocês estão com alguém, tá? Sempre querendo saber se vocês começaram um relacionamento, com quem vocês estão conversando, stalkeando vocês, tá? Fazendo essa movimentação, tá? Querendo saber de vocês. Mas é aquele negócio, né? A hora que ele se decidir, falando assim, esse é meu amor, eu vou voltar para ela, vocês não vão querer mais. Sabe por quê? Porque tem um novo amor chegando na vida de vocês, tá? Tem um novo começo. Só que vocês vão desapegar. Vocês vão deixar o passado para trás. Só que essa pessoa não. Aí essa pessoa vai ficar falando assim, por que que eu deixei o meu amor? Vai chorar arrependido, né? Vai chorar o leite derramado. Mas vai fazer o quê, né? Você não vai viver de migalhas sempre, né? Não tem reciprocidade, não tem nada. Você vai ficar vivendo de migalhas por um amor que não tá nem aí para você agora. Ele tá pensando só no umbigo dele, né? Tá pensando só nele. Ele não pensa no que você está sofrendo, do que você está querendo. Ele não tá pensando nesse sofrimento de vocês. Ele tá pensando nele. Nele, é uma pessoa totalmente egoísta, tá? É uma pessoa totalmente egoísta. Só que aquele negócio, né? A hora que ele voltar, vocês já não vão estar mais aí para ele, né? Aí vocês vão estar com outro amor. E muito feliz, viu? Porque olha o ramalhete aqui. E vai ser um amor de reciprocidade. Vai ser um amor por inteiro, não por migalhas. Tá bom? Montinho 2 respondido. Esse aqui vai chorar o leite derramado. Vamos pegar um do baúzinho. Vamos lá. Existe um bloqueio, uma névoa que está atrapalhando seus objetivos. Não é culpa de ninguém, mas precisa tomar uma providência. Espalhe umas pedras de cristais transparente em casa para limpar o ambiente. Esse bloqueio que vocês tanto têm é esse daqui, ó. É esse ser de luz aqui. Só que esse bloqueio vai acabar, né? Vai acabar porque tá chegando um novo amor para vocês. Tá bom? Montinho 1, montinho 2 respondido. Como está a cabeça desse ser de luz perante a mim? Tá? Se inscrevam no canal. Deixa um gostei para mim para o crescimento do canal. Aperta o sininho de notificação. Conversem comigo, deixem temas para mim que vocês querem assistir, tá bom? Muito obrigado e opcha oriô. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Que assim seja.